E na aula de hoje eu estarei utilizando, gente, o fio neon, tá bom? O verão da Círculo. E estarei utilizando a minha agulha número 2, tá bom? Também da Círculo. E uma tesourinha para os arremates. Para a iniciação da nossa peça, gente, eu vou tirar o fio aqui do meio, tá bom? Eu sempre gosto de utilizar essa técnica, gente, porque aí o fio fica todo embaladinho e não suja. E essa peça, ela não gasta muito fio, tá? Então, vai sobrar bastante fio ainda. Então, vamos iniciar a nossa peça. Eu estou te fazendo o tamanho P, tá bom? Então, para início da peça, eu vou pegar aqui a minha agulha. Vou prender ela no meu fio, tá bom? E eu vou fazer 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu fiz aqui as minhas 16 correntinhas, tá bom? Eu vou contar uma, duas, três, dar uma laçada na quarta correntinha, eu introduzo aqui a minha agulha, tá vendo? E eu puxo meu fio. Fico assim com três voltas no meu fio. Estão vendo? Puxa aqui o meu fio passando por duas voltas, fico novamente com duas voltas aqui em cima. Estão vendo? E puxo o meu fio passando por duas voltas, ficando só com uma. Esse, gente, é um ponto alto. Eu vou repetir o mesmo processo. Eu dou uma laçada, venho no próximo ponto, introduzo a agulha, puxo o fio. Fico com três voltas, puxo meu fio passando por duas, fico com duas, puxo meu fio finalizando o ponto. Eu vou fazer, gente, um ponto alto para cada ponto de base, tá bom? Até chegar ali ao final da minha carreira. Cheguei aqui, gente, ao final da minha carreira. Estão vendo? Nesse último ponto, eu vou utilizar ele como guia para fazer a virada. Então, ó, eu vou pegar essa ponta solta e vou posicionar ela aqui, tá bom? Só pra mim ter pra ela ficar escondida. Eu dou uma laçada. E aqui onde eu fiz o último ponto, eu vou fazer mais quatro pontos no mesmo lugar, ó. Três, dou a última laçada aqui e faço quatro pontos. Com o ponto que já havia sido feito, nós vamos ficar aqui, ó, com cinco pontos no único lugar. Estão vendo? Eu vou dar uma laçada e eu começo a trabalhar aqui do outro lado, tá bom? Fazendo ponto sobre ponto. Eu vou fazendo um ponto alto para cada ponto de base desse que está aqui, ó. Tá vendo esses pontinhos aqui, ó? Cada um desse eu vou fazer um ponto alto. Até chegar ali ao final da minha carreira. Cheguei aqui no último ponto, estão vendo? Eu vou dar uma laçada e faço aqui o último ponto. E aí, eu estico assim, ó, só pra vocês terem aqui, ó, uma base. Ficou desse tamanho. Vou pegar aqui a minha fita métrica pra mostrar pra vocês. Essa primeira carreira, a gente ficou com 6 centímetros, estão vendo? Agora, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer aqui, ó. Duas correntinhas e eu vou virar aqui a minha peça. Vou dar uma laçada e eu volto fazendo ponto alto sobre ponto alto. Então, para cada pontinho desse de base, eu vou fazendo aqui um ponto alto.
Gente, eu já tô com um problema na minha iluminação, então por isso que ela tá um pouquinho mais escura. Eu cheguei, gente, aqui naqueles cinco pontos que são no único lugar. Estão vendo? Eu vou dar uma laçada e no primeiro ponto eu faço um ponto alto normal. No segundo ponto eu faço um ponto alto normal. Aqui, gente, é o terceiro ponto. Tá vendo? Ele fica como um ponto no meio, ponto central, tá vendo? Eu vou dar uma laçada e aqui dentro desse ponto eu vou fazer dois pontos altos. Eu vou fazer uma correntinha de espaço, tá bom? Vou dar uma laçada e aqui eu vou repetir dois pontos altos. Estão vendo? Então ficou um ponto leque dentro de um único ponto. Estão vendo? Eu dou uma laçada e eu volto a trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Tá bom? Durante toda a minha carreira até chegar ali ao final. Ai, gente. Isso aqui é defeito, gente, do fio, ó. Viu? Vou mostrar pra vocês, gente, uma técnica que eu utilizo quando o fio vem assim com defeito, tá bom? E o arremate não dá pra ser feito. Eu pego aqui o meu fio, eu vou formar um X com ele, certo? Eu vou dar uma volta, duas voltas, três voltas. Tá vendo? E aqui em cima essas duas pontas, ó, eu vou dar um nó, forma assim e eu finalizo, tá bom? Puxa bem, tá bom, gente, ó? Vocês podem puxar bem com bastante força, porque aí o nó também fica menorzinho. E aí eu só venho aqui com a minha tesoura e eu corto assim, ó, bem rente, tá bom? Porque o nó vai ficar o menor possível, tá vendo? O nozinho ainda fica aqui. Mas não fica aquele nó feio que veio de fábrica, tá vendo? Pode arrebentar o fio, mas o nó não desfaz, tá vendo? Esse aqui, gente, é o nó. Eu conheço particularmente como nozinho invisível, porque eu uso ele também em bordado. E aí, ó, eu vou voltar a trabalhar minha peça normalmente, fazendo ponto sobre ponto, até finalizar, até chegar ali no último ponto. Quando eu chegar no último ponto, gente, eu retorno com vocês mostrando como foi que ficou, tá bom? E explicando para vocês como é que será feito a próxima etapa da nossa peça. E eu cheguei, gente, aqui ao final da minha carreira. Fiz o último ponto, tá bom? A carreira ficou dessa forma. Agora, gente, a nossa carreira ela terá uma modificação, tá bom? Eu vou fazer aqui, ó, três correntinhas. Eu vou virar aqui a minha peça. Eu pulo um ponto e no próximo ponto eu faço um ponto alto. Vai ficar esse primeiro quadradinho vazado aqui, estão vendo? Eu vou fazer novamente. Eu faço uma correntinha, dou uma laçada, eu pulo um ponto de base e no próximo eu faço um ponto alto. Viram? Vai ficar esse pontinho vazado. Eu conheço ele como pontinho tela. Tá bom? E a partir deste momento, eu volto a trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Eu vou trabalhar pontos altos, gente, até chegar aqui, ó, lá naquele pontinho que nós fizemos, tá vendo? Aquela correntinha que nós fizemos aqui em cima. Eu vou trabalhar pontos altos até chegar aqui em cima e aí eu já mostro pra vocês como nós vamos fazer ali no meio.
Cheguei, gente, aqui no meio. Estão vendo, ó? Eu vou fazer o quê? Eu vou dar uma laçada e aqui dentro desse espaço eu vou fazer dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha de espaço. Eu vou dar uma laçada e novamente no mesmo local aqui, ó, eu vou fazer dois pontos altos. E aí, gente, eu volto trabalhando um ponto alto para cada ponto de base. Tá bom? Quando eu finalizar aqui a minha carreira, eu retorno com vocês mostrando como foi que ficou. Tá bom? Ah, não, gente, desculpa. Antes de chegar ao final da minha carreira, eu retorno com vocês porque esse pontinho tela que foi feito desse lado, nós também vamos fazer desse. Fiz aqui o último ponto, tá bom, gente? E agora eu tenho que deixar sem essa carreira, não, eu tenho que deixar quatro pontos aqui antes de finalizar. Eu faço uma correntinha, dou uma laçada, eu pulo um ponto de base e no próximo eu faço um ponto alto. Novamente, eu faço uma correntinha, pulo um ponto de base e no último ponto aqui eu faço um ponto alto. Tá vendo? Ficou dois pontos como ponto tijolinho. Agora eu vou fazer três correntinhas. Vou virar aqui a minha carreira, tá bom? Eu vou dar uma laçada e eu pulo esse quadradinho aqui, tá vendo, ó? E eu venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Vou fazer novamente, ó. Eu faço uma correntinha, tá vendo? Eu pulo aqui esse quadrado e venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Tá bom? Na carreira anterior, nós deixamos com dois espaços, tá bom? Nessa nova carreira, nós vamos fazer uma correntinha, pulamos um ponto de base e no próximo nós fazemos o terceiro ponto. Então, essa nova, né, essa nova carreira, ela será com três pontos assim, ó, tá vendo? E a partir deste momento, eu volto trabalhando ponto alto sobre ponto alto até chegar no espaço na correntinha, né, lá de cima. Quando nós chegarmos, gente, na correntinha lá de cima, nós vamos repetir o processo, que são dois pontos altos, uma correntinha e novamente dois pontos altos. E vamos descer a lateral do outro lado, tá bom? Repetindo do outro lado a mesma sequência que nós repetimos nesse daqui. Agora eu vou iniciar uma nova carreira, gente. Eu vou fazer aqui, ó, três correntinhas. Eu viro aqui a minha peça, dou uma laçada, pulo o ponto de ponto correntinha, né? E no próximo ponto alto eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha. No próximo ponto alto eu faço um ponto alto.
uma correntinha no próximo ponto alto. Eu faço aqui um ponto alto. Na primeira carreira que nós iniciamos nesse processo, nós fizemos dois pontos dela. Na segunda carreira, nós trabalhamos com três pontos dela. Nessa terceira carreira, nós vamos trabalhar aqui com quatro pontos dela. Tá bom? E aí, gente, eu vou fazer essa próxima carreira. E na quarta carreira, nós vamos trabalhar com cinco pontos dela. Tá bom? Quando eu finalizar as minhas carreiras, que eu tiver com uma carreira, né, com cinco pontos dela, eu retorno com vocês mostrando como foi que ficou e explicando como é que será a execução da nossa última carreira. E ficou, gente, dessa forma aqui, ó, a nossa carreira finalizada. Estão vendo, ó? Então ficou, tá? Nós fizemos duas carreiras de pontos altos normais, uma carreira com dois pontos tijolinho, uma carreira com três pontos tijolinho, uma carreira com quatro pontos tijolinho e uma carreira com cinco pontos tijolinho. Estão vendo? Agora, gente, nós vamos iniciar a nossa última carreira. Nós vamos fazer aqui, ó, três correntinhas. Eu viro a minha peça, tá bom? Pulo esse ponto, né? E venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Faço uma correntinha, no próximo ponto alto eu faço um ponto alto. Uma correntinha, no próximo ponto alto, um ponto alto. Eu vou repetir essa sequência até chegar aqui nessa extremidade. A partir deste momento, gente, nós vamos fazer toda a carreira de pontos tijolinho, tá bom? Então, eu faço aqui uma correntinha, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Eu vou fazer essa repetição até chegar no V, tá bom? É aqui em cima. Quando eu chegar, eu mostro pra vocês qual será a diferença, né, que será feito ali em cima. Cheguei aqui, gente, no V. Estão vendo, ó, eu vou fazer uma correntinha e aqui dentro eu faço um ponto alto. Uma correntinha, novamente, um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou dar uma laçada e novamente um ponto alto. E aí eu vou descer essa outra lateral, repetindo a mesma sequência, tá bom? De pontos tijolinho. Lembrando, gente, que aqui dentro eu fiz três pontos, tá vendo? Foram três pontos feito no mesmo local. E a minha carreira foi finalizada. Eu vou repetir, gente, isso de duas vezes, tá bom? Eu vou repetir duas vezes. E quando eu tiver com os meus dois bojos finalizados, eu retorno com vocês explicando a próxima etapa. Depois de repetir, gente, duas vezes, tá bom? Com a mesma quantidade de pontos, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer aqui, ó, três correntinhas, vir aqui nesse outro, tá vendo? Vou fazer um ponto baixíssimo, uma correntinha e eu corto aqui o meu fio, tá bom? E aí vai ficar dessa forma. Estão vendo? Mesma quantidade de pontos.
tudo certinho. Agora nós vamos para a próxima etapa da confecção da nossa peça. Eu vou pegar aqui o meu fio. E eu vou fazer, gente, deixa eu ver, 120 correntinhas. Gente, eu fiz aqui, ó, 140 correntinhas, tá bom? Eu medi no corpo e achei que ficou melhor. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou vir, ó, vocês olhem qual vocês querem que seja a parte da frente, tá bom, da peça de vocês. Eu vou vir aqui na lateral da minha peça, tá bom? Eu vou contar um, dois, duas correntinhas. Faço aqui um ponto baixo. Viram? Eu vou dar uma laçada e aqui eu vou fazer, ó, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo. Faço novamente, dou uma laçada. Nesse próximo espaço aqui eu faço um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Eu pulo esse ponto, no próximo eu faço um ponto baixo. Vou fazer novamente. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Aqui o ponto baixo. Eu vou repetir essa sequência até chegar no meio aqui, tá bom? Cheguei aqui, gente, ó. E o meu ponto baixo, ele vai vir bem no ponto do meio. Tá vendo? Nem foi contado, mas deu certinho. Estão vendo? Agora, eu vou fazer aqui em cima 120 correntinhas.